Passar um menininho, eu abro de sopetão. Ah, bom. É, ele fez o programa. Daqui a algum tempo haja tempo pra gente ser mais, muito mais que dois grandes amigos, pai e filho talvez. Pai, pode ser que daí você sinta qualquer coisa entre esses 20 ou 30, longos anos em busca de paz. Pai, pode crer, eu tô bem, eu vou indo. Tô tentando, vivendo e pedindo com loucura pra você renascer. Pai, eu não faço questão de ser tudo, só não quero e não vou ficar mudo pra falar de amor pra você. Pai, senta aqui que o jantar tá na mesa. Fala um pouco, tua voz tá tão presa. Nos ensine esse jogo da vida, onde a vida só paga pra ver. Quando? Onde? É, no Brooklyn, São Paulo. Paulistano mesmo. Rua Crisântemos 148. Até o telefone eu lembro. É. Minha casa.
até uma história meio punk dessa casa, porque só consegui convencer minha mãe a sair de lá quando caiu o teto da sala. Eu falei, ó, agora tá na hora de embora. Porque foi, todo mundo foi casando, foi saindo fora. E a véia não tinha jeito de sair de lá, né? Aí caiu o teto, ela se convenceu que estava na hora de ir. Mas era uma casa bem simples, classe média baixa. Eu lembro do quarto da gente, que eram as três camas, né? A minha do meio, que eu sou filho do meio. Os meus irmãos do lado. Saía, tinha um corredor pequenininho assim, dava no quarto do meu pai e da minha mãe. Uma cozinha, dois quartos, um banheiro, era bem simplesinho. Mas muito legal. Ouvia... Nossa, eu sempre fui fissurado por televisão, né? Sempre, adoro, sou bicho de televisão, comecei com 12, 13 anos. E... Então, eu assistia todos os musicais que passavam na época. Eu cresci vendo a Jovem Guarda, por exemplo. Roberto, Erasmo, Vanderlei, adoro eles. Viva o céu azul e o sol sempre a brilhar. O negócio de cantar e tocar era aquela coisa da Jovem Guarda, copiar as posições, que eu não sei ler. Se eu botar uma parte na minha frente, pra mim é grego. Mas eu sei tudo de ver as pessoas fazendo um acorde aqui, outro ali, eu vou copiando. Depois eu tento juntar um com o outro, só pra compor. A minha mãe era professora de piano. E ela pegava muito no meu pé para estudar piano, não sei quantas horas por dia, mas eu não... Dom era um saco, sabe? Moleque, nem pequeno, sentadinho, tem 8 horas, eu não aguentava aquele trem. Ah, isso é sagrado para mim, amizade é... Tenho amigos desde aquela época, até hoje. Como o Fleury, amigo de escola, o Borba. Era coisa de rua, assim, jogar bolinha de gude, fazer bagunça nos vizinhos, tocar campainha, derrubar lata de lixo, jogava taco, que era uma delícia, né? Aquele negócio, põe uma casinha de madeira de cada lado e... futebol, muito, muito futebol. Tinha o Luiz Carlos também, que ele me ensinou a tocar violão. O Varinho, o Álvaro, mora em Campinas hoje. Que idade? Eu lembro disso a partir de 10, 11 anos de idade. Não, porque eu era pequenininho, né? Tinha 10, 11 anos, minha mão era pequenininha. E o Luiz Carlos falava pra mim que eu queria sempre, eu vou cantar na televisão, eu vou aparecer na televisão, não sei o quê. Era o meu sonho, né? E ele falava, não vai não. Eu falei, como não vou? Ele falou, se você não aprender a fazer pestana, que é o dedo assim, né, pra fazer o acorde, eles não deixam entrar na televisão se não souber fazer pestana. É. Aí eu fiquei com o dedo desse tamanho de tanto pra poder. TV Bandeirantes, mini guarda. Tinha a Jovem Guarda na TV Record, e na TV Bandeirantes tinha a mini guarda, que é de Carlos, Mário Marcos, que eram os mini cantores, né, eu comecei ali. Dali já emendei no teleteatro. Ai, caramba, eu não lembro o que eu cantava, mas devia ser algum sucesso da Jovem Guarda, alguma coisa assim, mas eu não lembro o que era. Filme triste. É. Teatro eu nunca fiz. Eu comecei também, logo em seguida, acabou a miniguarda, eu fui fazer teleteatro com a Cacilda Becker, também na TV Bandeirantes. Quem me chamou foi o Walter Jorge Durst. A Cacilda Becker, né? Ela é demais. Mas uma coisa que eu lembro, a imagem que eu tenho dela, assim, era de uma pessoa muito triste, muito dolorida, muito sofrida. Eu lembro disso. Quando eu era pequeno, meu pai, às vezes, ou minha mãe, me levavam para os estúdios da televisão para eu gravar, né? Ali foi o primeiro trabalho como ator também. E eu lembro dela assim, sempre muito triste, muito dolorida, não sei porquê. A gente ficava até tarde, 3 horas da manhã, gravando. Mas eu tinha uma adoração por ela, uma coisa. Foi
Inês de Castro, a rainha depois de morta. Carnê de baile. Tem mais uma, foram três. Na televisão, né? Não sei. Essa música é recente. Eu fiz... Deve ser a crise dos 40, será? Não porque eu estou em crise desde os 12 anos de idade, pô. Mas é recente essa música. Muitos. Essa coisa até do Fábio, a primeira frase eu roubei de um autor, um filósofo americano, Whitman. Ele fala isso, sou contraditório, sou imenso, tenho multidões dentro de mim. Eu comecei a escrever esse troço, repetir, e daí saiu a letra do Fábio, com essa referência ao ritmo. Contraditório, sou imenso, tenho multidões dentro de mim. Sou diversos Fábios pra você a cada dia, mas toda noite o mesmo coração. Sou contraditório, sou imenso, tenho multidões dentro de mim. Sou diversos Fábios pra você a cada dia, mas toda noite o mesmo coração. E assim vou simplificando a tua vida e a minha, porque viver é ver da rua a luz de casa, da nossa casa ver a luz da lua. Felicidade é ter a minha mão na sua. Eu não sou contraditório, sou intenso, e penso que você também me quer. E me querendo vou fazer você feliz, pois você é mais que estrada, é o meu país. Eu te amo, te quero, te adoro, e meu plano é fazer você me amar. Se der certo esta vez, meu coração, meu lugar. Esse negócio foi meio engraçado. O Dust, isso. Acabou o Mini Guarda, acabou o teleteatro com a Cilda Becker, porque a Cilda faleceu. Aí com 15 anos, eu e meus irmãos, tal, a gente tinha um grupo vocal, fizemos o primeiro disco. Foi. Eu chamava... Nossa, teve tanto nome. Os Namorados. Grupo Arco-Íris. Por aí, os outros nomes. Eu já cantava no primeiro compacto, o lado B do compacto era uma música minha já. E o lado A era uma versão do... Yellow River.
Amarelo. Rio Amarelo. Aí a gente foi fazendo, fazendo, acabou o grupo também, eu segui sozinho. Aí virei Mark Davis. Quer dizer, antes Uncle Jack, depois Mark Davis. Porque naquela época em São Paulo, todo mundo fazia, toda a rapaziada que eu conhecia do meio, que cantava, que tocava e tal, eles tinham uma banda com nome em inglês e cantavam em inglês. E era engraçado porque a gente saiu do palco, dos shows, de óculos escuros e tal, e ninguém abria a boca porque a gente não sabia falar uma palavra. Só um Together, Forever and Ever, que de vez em quando ajudava na letra. Aí, acabou o Mark Davis. Isso, em 75, eu fui pra TV Tupi, aí vai entrar o Dust de novo, negócio de novela. Fui pra TV Tupi, o Caion Gadia, que é amigo meu até hoje também, era diretor artístico da rádio da emissora. Como eu estava gravando em inglês, e a coisa deu certo, né? A gente vendia muito disco, a gravadora não queria que eu aparecesse cantando em português. Queria que eu assumisse o Mark Davis, como fez o Christian e outros mais aí. Eu falei, não, quero cantar em português, eu tenho um trabalho de compositor e tal. Procurei esse amigo meu, Caio Angadia. Falou, volta aqui a semana que vem. Voltei, ele já estava com o Silvio Brito na sala dele. Falou, esse é o Fábio, esse é o Silvio, vocês são parceiros, começa a gravar o programa semana que vem. Começou um programa semanal, chamava Aleluia. Silvio também, amigo meu até hoje, graças a Deus. Não, aí apareci como Fábio Júnior. Foi a primeira aparição como Fábio mesmo. Aí o Durst viu esse programa, o Walter, Jorge Durst, que me dirigiu na época da Cacilda Becker, eu com 12, 13 anos. Ligou para a Rua dos Crisântemos, 148 lá, telefonou, por favor, eu queria falar com o Fabinho, não sei o quê. Aí atendi. É o Durst, lembra de mim? Eu falei, claro que eu lembro, caramba. Falou, olha, eu tô escrevendo novela para televisão, e o diretor artístico lá da TV Globo, que era o Walter Avancini, eu conversei com ele e pedi para deixar um personagem em aberto, que eu queria levar um ator de São Paulo. Eu gostaria que você fizesse esse personagem. Depois de anos, quer dizer, dos 13 aos 22, 23, ele lembrou de mim. E aí eu fui para a TV Globo, fiz a primeira novela, chamava... Foi até vetada pela censura, depois eles absorveram o elenco para outra produção. Chamava Despedida de Casado. A censura vetou. Depois veio Nina, que era uma novela das 10 anos, né, com a Regina Fagundes. Depois veio Ciranda Cirandinha, que era um seriado. Essa coisa eu tenho saudade, Ciranda Cirandinha. Aí veio Cabocla. Aí veio a Cléo. Falando nas produções todas. Tá com 11 anos já, linda. Água Viva. Louco Amor, O Amor é Nosso. Rock Santeiro, isso é de 83, aí eu já comecei a espaçar. O Rock Santeiro foi em 85 e o Pedra sobre Pedra foi em 92. Foram as duas últimas que eu fiz. Ciranda Cirandinha. Não dá pra acreditar. O nome dele é Felipe. Dele quem? O teu filho. Do meu filho, né? Felipe, você deu um riso bem gostoso pro papai, né? Hein? Acho que o Elinho, do Ciranda Cirandinha mesmo. E, peraí, teve... Bom, Pedra sobre Pedra, que foi muito divertida, foi essa última, que era um personagem que morria e ficava aparecendo depois para as mulheres, então era muito divertido. Gostei muito de fazer. Mas como é essa coisa da música, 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 né? Então comecei a cada vez fazer menos novela. Essa última deu para fazer porque eles foram super legais comigo na TV Globo. Falei, olha, eu não vou... Não queria pegar um trabalho assim, que eu tivesse que gravar segunda, terça, quarta, quinta, sexta... Aí eles falaram, não, vou te arrumar um negócio, bala, você vai ver, deixa com a gente. Aí pintou o Jorge Tadeu, e eles armaram esse sistema de gravação aí, super facilitado pra mim. Porque eu tava em turnê, né, tinha lançado o disco, tudo. Bom, ligado à novela, tem até... Foi uma coisa engraçada, porque a música fez sucesso e a novela foi um fracasso total. Chamava
Eles até apelidaram de O Fracasso é Nosso, chamavam Amor é Nosso, uma novela das sete. O par romântico era a Miriam Rios e eu. A novela foi um desastre total. Mas a abertura da novela era uma música do Sérgio Sá, chamou Eu Me Rendo. A abertura inteira da novela era a música e eu cantaria dentro do estúdio da Som Livre, como se estivesse colocando voz na música, era a abertura da novela. E deu certo que a música pipocou. Foi o maior sucesso na novela Ária. Onde é que foi parar aquela menina que me cantava quase toda noite, jogando ao vento palavras, olhares, sorrisos e pernas? Telefonemas de duplo sentido que me deixaram de cara no ouvido, e aquele jeito assim de respirar a fim de me afogar de paixão e desejo. É tudo brega, então. Não, isso é nosso. É tão bonito isso, né? Poder falar isso. Eu te amo, eu te quero, eu te adoro, eu tô morrendo de saudade. Não sei quem foi, deve ter sido um gênio da contracultura que descobriu que o amor é brega. Mas o que é isso, né? Deve ser uma coisa, uma novidade aí que não. Já pensou? Roberto Carlos é brega? Como foi? Maria Bethânia é brega? Caetano é brega? Sou brega, sou feliz. É mais brega que ninguém. Que bobagem. Ai. Nossa, adoro ele. Adoro. Já regravei até duas canções dele. Essa aqui. Essa não. Vamos ver se eu coloco no próximo disco agora. Quantas noites não durmo a rolar-me na cama, a sentir tanta coisa que a gente não pode explicar. Quando há o calor das cobertas, não me aquece direito. Não há nada no mundo que possa afastar esse frio do meu peito. Volta, vem viver outra vez a meu lado. Não consigo dormir sem teu braço, pois meu corpo está acostumado, mal acostumado. Volta, vem viver outra vez a meu lado. Não consigo dormir sem teu braço, pois meu corpo está acostumado. Ah, eu fazia muito esse negócio assim, claro, né, minha mãe ficava, todo domingo tinha que ir à missa, não sei o quê, e a Rua Crisântemos não saía do lado da igreja, no Brooklyn ali. E eu ia, claro, eu ia pra missa pra namorar, né, pra ficar de olho nos meninos e tal. E a gente, na vila ali perto, atrás de casa, tinha uma vilinha, a gente montava uma rede de vôlei, convidava as meninas pra jogar vôlei, né. E assim a gente foi descobrindo um ao outro. Ó, essa gata aqui, não, aquela tá afim de você, não, aquela tá afim de mim, não, mas eu tô afim da que tá afim de você, você tá afim do que... É uma confusão.
A gente fazia esse rodíziozinho, era legal. Fica até mais... Fica bonito, não fica? Né? Você está na igreja, a coisa do amor, de Deus, de tudo. E a paixão começando a despertar, a coisa da sensualidade, do amor, do sexo. Da... Nossa, era uma coisa... Ela não é, né? É uma coisa linda. A mulher é um ser divino mesmo. A gente vem delas, né? A gente nasce delas, imagina. Elas estão com tudo, a gente é que não sabe de nada. Pode crer. Essa música é engraçado porque é uma versão. O Oscar Gomes, que é um cubano radicado na Espanha, me produziu durante 4 anos. Ele que trouxe essa música. E é uma música... Como é que eu... Gente di mare. Música italiana. Aí ele fez a versão, mandou. Eu achei demais. E a vida volta logo pro lugar. Uma palavra é uma coisa dura. Um sentimento pode libertar. O tempo faz o jogo dos desejos. Eu sei que você sabe esperar. O dia amanhecer por entre os dedos. E aí saber que o sonho é bom demais. Oh, felicidade brilha no ar como uma estrela que não está lá. É uma viagem, doce magia que a gente não escolhe, mas que espera viver um dia. Mentir, fingir pra mim só é e será possível. Sob holofotes num cenário como ator. E pra você mentir, fingir é impossível. É construir a sombra onde a luz de amor. Eu acredito e sempre acreditei na vida de uma maneira muito forte, muito intensa. É que é difícil a gente ouvir do nosso próprio coração que ele só pulsa, bate e chora, mas não pensa. Estou tentando resolver esse problema onde uma cena cresce mais que seu autor. Estava escrito que haveria outra pessoa. Rio e canoa sabem mais que pescador. É, não vou muito ao cinema, gostaria, porque é muito mais... emocionante, é muito mais, né? Aquela salona escura, aquela tela imensa na sua frente, assim. Mas eu vejo muito vídeo, muito show, né? Mais shows. Filmes, assim. São essas coisas que vão saindo em vídeo e eu vou pegando. Sei lá, ET, por exemplo, entendeu? O extraterrestre. Eu gosto muito das coisas do Spielberg. Essa coisa lúdica dele, a fantasia, coisa... Ah, um filme que marcou pra caramba
Ela é demais, uma Glenn Close. Atração fatal. Isso eu lembro. Milagre, eu tô lembrando de alguma coisa. Nossa Senhora. É comigo mesmo. Chorar é comigo mesmo. Choro de felicidade, choro de tristeza, choro. Tem hora que parece que de solidão, choro. É como se às vezes a gente carregasse, eu carregasse a dor do planeta, sabe? Uma coisa assim. Você vê que as pessoas estão tão ficando meio distantes das coisas, dos grandes valores, dos sentimentos nobres, da coisa bonita, né, do amor em todos os sentidos. Então eu choro às vezes muito por causa disso também. Choro com os meus filhos. Eu choro bem. Chorei. Chorei no ET. Quando ele encosta o dedinho assim. Abriu uma vida, um mundo, uma coisa dentro de mim. My home, my home, my home. É, velho. Claro, cena do piano. Ele naquele bar, tudo vazio, as cadeiras, depois ela volta pra procurar ele. Casa branca. And when two lovers woo, they still say I love you. All that you can rely. Humphrey Bogart. No matter what the future brings, as time goes by. Sam, I thought I told you never to play. You must remember this. A kiss is still a kiss. A sigh is just a sigh. The fundamental things of life. As time goes by. Lovers woo, they still say I love you. On that you can rely. The world will always welcome lovers as time goes by. Ah, é. Caramba, a gente falando em cinema. Foi o único filme que eu fiz, mas foi tão importante pra mim. Acho até que mais no nível pessoal do que, claro, profissionalmente todo mundo sabe que foi um filme de muito sucesso no Brasil, até mais premiado fora do Brasil. Bye Bye Brasil, do Cacá Diegues. Foi muito legal pessoalmente, eu disse porque o relacionamento entre a gente durante as viagens, foram 3 meses viajando o Brasil. O Cacá é uma pessoa, chamava ele de chefinho. Um beijo, Cacá. Saudade de você, caramba. A gente vai se brincar. Vai, vai, Brasil. A última ficha caiu. Eu penso em vocês, não entendei. Explica que tá tudo ok. O Chico, ah, que caramba, eu fico falando do Chico. Eu fico olhando essas pessoas, observando o tempo que eles têm de estrada, a capacidade, o talento para escrever, para falar da vida, para falar da alma, para falar do coração, para falar. No caso do Chico, até, né? Tem canções assim, mais políticas e tudo. Eu tenho uma admiração, ó, Chico Buarque, Caetano Veloso, Roberto Carlos,
Pra mim são monstros sagrados. Eu fico olhando assim, parece que eu não... Entendeu? Ai, caramba, eu li... Aliás, faz bem pouco tempo. Terminei... Acho que tem um mês, né? A biografia do Vinícius pelo José Castelo. Muito bem escrita. Chorei pra caramba lendo esse livro. É porque eu fui lendo, me envolvendo. E eu vi que estava chegando na hora que ele ia desencarnar, ele ia morrer. Como é que eu ia fazer? Eu tinha que virar aquela página, caramba. E não conseguia, e chorava. Aí consegui. É impressionante, é uma coisa muito linda. Parece que quanto mais o tempo passava, ele ia ficando com alma de menino, né? Como se fosse tudo ao contrário, que ele tivesse nascido com 67 anos e fosse vivendo até o útero, até, né? Deus inspirar ele pra dentro. E era demais. Ele era uma pessoa linda. Acho. Acho possível. Eu acredito. Não só possível, eu acredito nisso. Eu acho que é assim, pelo menos comigo também. Você amou, vai amando. A gente fica, parece que procurando a mulher para colocar esse amor todo, né? Eu sou assim, eu me entrego por inteiro mesmo. Não sei se vai durar 10 dias, 10 anos, 10 encarnações. Tem que ser para sempre, sempre. Né? Essa música, a busca, fala bem isso. Bom, minhas letras todas são uma bandeira total. Vai, meu filho, play Sam. Estar sozinho é um dos caminhos pra essa busca, que quando ofusca é porque eu não sei como agir. Fugir não aceito, nem meu peito aceitaria. Durante o dia, coração é pra sorrir. A noite vem, eu sei que é muito mais difícil. É feito um míssil em pleno céu na noite escura. E essa procura é eterna, dia, noite, madrugada. E não há nada que dissolva essa tortura. Coração se encanta por toda pessoa que numa boa saiba como me tocar, porque ele sabe que precisa de carinho. Também preciso, mas não quero me entregar. E eu não me entrego. Aliás, é de um... Eu já gravei algumas músicas dele. Tadinho, que agora ele tá meio quarta-feira, assim. Tá meio chaptura. Guilherme Lamonier. Mas é um cara de uma alma, uma coisa linda. Eu gravei coisas muito legais dele. O Enrosca foi o primeiro. Foi sucesso e foi a primeira canção dele aqui. Pescoço, dá um beijo no meu queixo e geme.
chamando pra curtir com ele. Adoro esse sorriso bobo e a tua cara de assustada. Enrosca o meu pescoço, não queira mais pensar em nada. Pense em nada. Encosto teu ouvido em minha boca, anda, bota tonta. Desliza tua mão no meu cabelo e aperta minha nuca. Adoro esse sorriso bobo e a tua cara de assustada. Enrosca o meu pescoço e não queira mais pensar em nada. Não, não, pense em nada. Guilherme Lamounier, que a música dele linda, Pedras e Vidros. O Roberto é um ídolo para mim. Eu trago comigo desde a infância, né? Eu te falei, cresci vendo a Jovem Guarda e tudo. Acho que é... Me orgulho de estar no Brasil e saber que a gente tem um artista como ele. 35 anos fazendo sucesso, escrevendo canções lindas, cantando cada vez melhor. Acho uma grande pessoa, um grande ser humano, uma luta tão linda, né? Eu tenho uma admiração muito grande, muito, muito. E sempre que dá, a gente se encontra assim meio rápido, tal, batendo um papo no camarim, mas é sempre muito legal. Eita, foi a primeira música dele que eu regravei. Eu tenho tanto pra lhe falar, mas com palavras não sei dizer como é grande meu amor por você. E não há nada pra comparar, para poder me explicar como é grande meu amor por você. Nem mesmo o céu, nem as estrelas, nem mesmo o mar e o infinito, não é maior que o meu amor, nem mais bonito. A procurar alguma forma de lhe falar como é grande o meu amor por você. Thank you.
você. Dele que é Esqueça. Ei, Robertão. Esqueça, se ele não te ama. Esqueça, se ele não te quer. Não chore mais, não sofra assim, porque posso te dar amor sem fim. Ele não pensa em querer-te. Sofrer e até chorar. Oh, oh, não chore mais, vem pra mim. Vem, não sofra, não pense, não chore mais, meu bem, não chore mais. Esqueça. Eita. Às vezes eu fico olhando para esse menino do Brooklyn. Esse menino com 12 anos no Brooklyn, na banca de jornal do meu pai, eu pegava aquelas revistas e ficava sonhando, né, que um dia um outro jornaleiro ia me levar, porque eu estaria naquela revista, ia me levar para as casas das pessoas e tal. Só que, claro, sonhei, tá sonhado. Mas eu queria menos dor. Eu imaginei, eu sonhei esse sonho e achei que ia ser tudo sempre muito lindo, muito bonito, muito sem atrito, sem dores, sem traições. Aí esse menino foi crescendo e começou a ter contato com essas coisas que infelizmente fazem parte da vida de qualquer pessoa. Então, às vezes, eu acho que eu sou meio bobo pra isso, sabe? É como se eu não quisesse que esse menino crescesse nunca. Porque se ele crescer, ele vai virar gente grande, vai sofrer,
vai machucar e ser machucado. Mas eu não posso reclamar de nada, pelo amor de Deus, eu agradeço. Esse negócio do obrigado nasceu disso, de eu agradecer sempre pelas coisas que aconteceram comigo, pelas pessoas que me cercam, pelo amor que eu sinto das pessoas por mim, pelo amor que eu tenho por tudo, por... Eu adoro gente, adoro... Então, ao mesmo tempo, ele cresceu, mas o coração dele eu acho que está mais abrangente ainda do que estava naquela época. Está bem vivo. Não, podia ser essa. Tem jeito? Desejos? Quantas vezes te liguei e não falei? Quantas cartas escrevi e depois rasguei? Tantas coisas tenho feito pra enganar a solidão, mas eu sei que não tem jeito, impossível te arrancar do coração. Por que é que você veio, se não era pra ficar? Quem mandou você deixar tanta saudade em seu lugar? E agora o que é que eu faço? Não existe igual você. Eu não posso inventar uma paixão. Só no tempo e no espaço estou longe de você, porque sei que aqui dentro não vou te esquecer. Os desejos só acordam pra quem faz você sonhar. Quando o amor é só no corpo, muito pouco vai ficar. Pode ser que eu esteja louco, me agarrando ao que passou, mas no fundo só um louco é que se entrega a um grande amor.